Amiga, eu tô tentando dormir. Você tá parecendo um motor de Fusca. Amiga, você sabe que você é feia e que você ronca, né? Feia que é o cão. Ainda ronca. Como que vai acordar? Ele tá acordado, tá? Gente, vamos agir. Agir? Você acha que eu tenho força pra agir? Tão bem. Ah, você dormiu bem? Dormi tão bem. Eu também, amiga. Nossa, sabe qual é o pior do Fábio? O quê? É que além dela roncar, Ela é ela feia. dorme assim, ó. E ela é feia. É. É isso que é o pior. Eu sou feio, amiga. Eu tenho medo de acordar à noite e ver o Fábio. Meu maior medo é acordar à noite e ver ele. E eu que tenho medo de dormir, virar pro lado e ver você dormindo. Você já... Eu não sei o que é pior. A Rafa é pior. Mano, vocês Gente, eu fui pra festa da Flavinha Pavanelli. Eu cheguei, cheguei 6 da manhã. Eles dormiram cedo, porque eles vão viajar agora pro cruzeiro. E eu tô acordada ainda, tá louquinha? Eu tô. É isso aqui pra dar um surto psicótico. Eu não sei se meu quarto é um zoológico. Eu nunca vi tanto viado. Olha pra cá. Acorda, lixo. Agile. Eu não dormi. Como que vai acordar? Que não dormiu? Gente, olha o que chegou pra mim da Império do Celular. Eles são maravilhosos. É a segunda vez já que eu indico eles pra vocês. Todo mundo sempre me pergunta da loja que eu indiquei o iPhone a primeira vez. Eu vou falar pra vocês um pouquinho. É o seguinte, eu só tô indicando essa loja porque é muito confiável mesmo. Eles já estão aí no mercado, vai fazer uns 4 anos, quase 5. Por exemplo, eu comprei o celular. E sou da região ali de Maceió. Eu consigo tirar em mãos, pegar em mãos, porque eles têm uma loja física, além de fazer esse serviço online. Fora que o valor deles é muito mais abaixo do mercado. Então, assim, se você quiser comprar MacBook, é mais barato. Eles têm iPhone, tem todos os acessórios da Apple, que é tipo Apple Watch, tem fone. E fora a gente que, tipo, dá muito mais confiança, porque eles têm essa loja física. Então, fingindo que deu um problema. Supondo. Amor, você consegue ir lá, baixar na loja e dar um show. Já aproveita e printa, ou aproveita e já segue. Porque toda vez acontece que eu posto uma coisa aqui, no dia seguinte some e a galera pedindo, Rafa, qual que foi a loja mesmo? Então, gente, segue, aproveita que eles postam sempre novidades. Se vocês forem falar com ele, fala que veio aqui no meu Stories, que eles vão dar um descontinho a mais e uns mimosinhos. Acabou o carnaval, nós fomos falar lá pra esquecer o notebook embaixo do braço. Oi, tudo bem? Tô bem. E você? Tô ótimo. Ai, que calor, né? Tô bem também. Faz tempo que a gente não... Nossa, que calor, né? Desde a escola a gente não se vê. Você quer saber a horas? Peraí, claro. Agora... Isso. Agora é 20 horas.